Eu não troco meu ranchinho. 1975, Amado Batista lançava seu primeiro álbum, um compacto duplo. Eu não troco meu ranchinho amarradinho de cipó pra uma casa na cidade. Nesse álbum, as canções Chitãozinho e Chororó, Naqueles Tempos, Lady Mary e Deus. Foi lançado no formato de compacto duplo pela RCA. Lá no deserto, sem vizinho, fico só. Só me alegra quando pia. O álbum teve a certificação de disco de ouro. Já falei pra você,